Meu coração está cheio de alegria, irmãos. Eu quero dizer para você, se você entrou aqui nesse lugar sem o toque do Mestre Jesus, hoje Jesus vai tocar na sua vida e vai fazer a diferença na sua vida. Vai fazer da sua vida uma vida de um verdadeiro adorador. Alguém que o adora em espírito e em verdade. Quando Jesus toca na nossa vida, as coisas se transformam, amém? Eu quero contar rapidamente uma história para você que aconteceu no século XVI. Uma família rica da Europa. Tome o seu assento um minuto. Uma rica família da Europa morreu num naufrágio. E os pertences daquela família, depois de algum tempo, foi para leilão. E dentre os vários objetos que foram leiloados, alguns de suma importância, alguns que chamavam atenção aos olhos, o leiloeiro trouxe um baú velho, antigo. E aquele baú foi aberto e da escuridão daquele baú foi tirado um instrumento, um violino, um velho violino. Aquele violino, ele saiu daquele baú empoeirado, com suas cordas soltas, com um aspecto terrível. E logo o leiloeiro abriu para que fossem feitas ofertas. Algumas mãos se levantaram, 10 dólares, 30 dólares, 50 dólares, 80 dólares, 100 dólares, e não mais do que 100 dólares foi oferecido por aquele instrumento, até o momento em que, antes de bater o martelo pela terceira vez, lá do fundo, um homem gritou: não, não arremate a peça por esse valor, deixe que eu vá à frente. E aquele homem tocou naquele instrumento com suas mãos. De seu bolso ele tirou uma flanela e começou a tirar a poeira daquele instrumento. E de forma muito habilidosa, ele começou a ajustar as cordas daquele instrumento, batendo corda a corda, afinando aquele instrumento. E após afinar e limpar aquele instrumento, aquele homem pegou o arco, apoiou em seu ombro e começou a tocar uma linda música que trouxe emoção e alegria a todos os presentes naquele leilão. Quando ele terminou de tocar essa canção, essa música, ele disse assim: abra para que ofertas sejam feitas novamente. Ele voltou para o seu lugar e logo uma mão se levantou e ofereceu 1.000 dólares. Outro ofereceu 30 dólares, 30 mil dólares, 50 mil dólares, e finalmente aquela peça foi arrematada por mais de 100 mil dólares, porque Paganini, um grande violinista europeu, reconhecido na Europa, estava presente. O mestre Paganini, ele foi lá e tocou naquele instrumento. E o que isso ensina para mim e para você? Que nós estávamos também perdidos em nossos pecados, mergulhados no baú do pecado, na escuridão do pecado. Não tínhamos valor, estávamos sujos pelos nossos pecados e desafinados na nossa vida. Mas quando o Mestre Jesus toca em nossa vida, Ele limpa os nossos pecados, Ele ajusta as cordas da nossa vida, Ele começa a tocar e fazer da nossa vida uma linda sinfonia, para que possa mostrar para o mundo que Deus tem poder, que Ele tem poder de transformar vidas, e vidas que não tinham valor algum, passam a ter valor depois do Mestre Jesus tocar em nossas vidas. E hoje eu cheguei aqui, irmãos, recordando de uma vida de pecados da qual vivia. E fiquei pensando, logo, logo eu vou tocar os meus instrumentos. E Deus falava para mim assim: antes de tocar o seu instrumento, fale para os irmãos dessa igreja que o Mestre Jesus tocou na sua vida. E é isso que faz a grande diferença.
E eu peço para que quando eu estiver tocando, você veja além das notas, você veja um Deus que tem poder de tocar em sua vida e fazer da sua vida algo muito especial, fazer da sua vida uma linda história de amor, para que as pessoas possam te ver e se alegrar do que Deus tem feito na sua vida, amém? Podemos tocar aquela canção, meu irmão, aí do vídeo? Vamos quebrar um pouquinho essa luz aqui. Vamos exaltar o Cordeiro de Deus, o Jesus que toca em nossas vidas, amém? Diga assim: Agnus Dei, Agnus Dei, Jesus é o Cordeiro de Deus, Jesus é o Mestre que vai tocar na minha vida nesta noite, amém? As crianças estão orientadas a irem para suas classes, para sua escola, uma escola especial dedicada às crianças. Por favor, crianças de 1 a 100 anos, até 8, né? Eu não sei. Até 11? Ok. De 1 a 11, podem se dirigir à sua escola. Vamos louvar ao Senhor com essa canção, Agnus Dei.
estivemos aprendendo que o verdadeiro adorador, ele confia no Deus a quem serve, amém? Um Deus que é soberano sobre nossas vidas, um Deus que governa as nossas vidas. E essa confiança deve ser gerada em nosso coração ao ponto de termos condição de o louvar e adorar, não importando qual seja a circunstância. Senhor, mas está ruim. O Senhor tem que te dizer, e você deve ouvir isso, que as maiores vitórias são precedidas das maiores lutas. E para que você participe das maiores bênçãos e vitórias da sua vida, é preciso que você passe por algum tipo de provação e dificuldade. E o cristão que sabe adorar a Deus no momento difícil é um cristão que agrada o coração de Deus, amém? Então eu quero que na segunda parte dessa canção você cante: te louvarei, não importa qual seja a circunstância, amém? Canta, igreja. Junto aos teus pés, thank you.
E quando você entende isso na sua vida, que não importando qual seja as circunstâncias, Deus está no controle, você pode comprovar a promessa de Deus na sua vida, amém? Quantos creem que Deus tem promessa para a sua vida? E essas promessas não vão deixar de ser cumpridas. Essa é a esperança que nós temos, crendo em Jesus como Senhor e Salvador. Irmãos, eu nunca poderia soprar um instrumento de sopro. Há 17 anos atrás, eu estava sendo internado, após planejar a minha morte e meu suicídio, pela segunda vez numa clínica, para dependência química. Aleluia. Glorifica o Senhor, Deus falou na vida da sua igreja, amém? Louvado seja o teu nome, Senhor, graças te damos. Graças te damos, Senhor, pela tua voz nesse lugar. Aleluia, aleluia. Pela segunda vez internado numa clínica, durante todo o meu tempo de tratamento, eu precisei fazer um tratamento pulmonar, de inalação, o tempo todo com medicamentos, porque o meu pulmão estava destruído pelo uso excessivo de cocaína, de cigarro e de outras drogas que afetaram muito os meus pulmões. E esse Deus que gosta de trabalhar no impossível e que gosta de demonstrar os seus milagres através de casos irreversíveis, é o Deus que me convenceu do meu pecado, e um Deus cheio de amor que me deu uma segunda chance. E nessa segunda chance, esse Deus disse assim: olha, eu vou te salvar, e mais do que isso, eu vou transformar a sua vida. E quando eu saí da clínica com 23 anos de idade, a primeira coisa que eu fiz foi comprar um saxofone. E eu podia tocar qualquer outro instrumento lindo, mas Deus falou: não, é o sax que eu quero que você toque. E eu não imaginava o que Deus faria da minha vida, até porque não tinha saúde para trocar o saxofone. Deus me deu a libertação, Deus me deu um ministério. Eu chego hoje aqui, irmãos, com 8 países a qual rodei pelo mundo já, louvando ao meu Senhor com meu instrumento. Chego aqui com 15 CDs já gravados, 2 DVDs, um gravado em Los Angeles, o outro com 4 Grammy Latinos de indicação ao Grammy Latino, a maior premiação no mundo da música. Chego aqui para dizer para você que aquele jovem que estava com a vida destruída, sem fôlego, sem pulmão, Deus decidiu transformar, dar ele um fôlego novo, uma vida nova, para demonstrar o seu poder. E é esse Deus que está aqui dizendo: aquieta o seu coração, você não está percebendo que eu estou aqui presente? Eu estou aqui para fazer milagres, eu vou fazer surpresas na sua vida. É isso que Ele está dizendo.
Quem me olhava 17 anos atrás dizia: esse jovem nunca vai chegar em lugar nenhum. E o ano passado eu fiz um exame, irmãos, para poder ser aprovado numa academia, para poder fazer esportes. Eu fiz um exame ergoespirométrico. Eu corri na esteira com aqueles equipamentos, aquela máscara grudada no meu rosto. E depois de 15 minutos, quando o exame terminou, o médico imprimiu uma série de folhas e eu não sabia da condição do meu pulmão até então. E esse médico disse assim: André, você tem 39 anos mesmo? Eu falei: claro. Você tem certeza? Eu falei: claro, eu sei o dia que eu nasci. Nasci em 72, dia 15 de abril. Ele disse assim: André, você estava parado e você vai voltar a treinar? Você estava parado? Eu falei: estava parado. Ele falou: olha, dá duas particularidades no seu exame. Primeiro, que o seu exame deu excelente. Isso é muito incomum num exame ergométrico, ergoespirométrico, para uma pessoa na sua idade e que estava parada. E o segundo ponto é que a capacidade que você tem de oxigenar o seu pulmão é incrível. Uma pessoa comum tem 30, um triatleta tem 35, você tem 44, com certeza você nunca fumou, nunca bebeu e nunca usou drogas. Eu ri da cara do médico. Eu falei: eu já fiz tudo isso e já fui internado duas vezes. Ele falou: não é possível. Ele falou: é genético. Eu falei: não é genético, é o poder do meu Deus que me transformou, que me deu fôlego novo para poder glorificar o seu nome. Eu quero, irmãos, fazer algo aqui especial. Eu quero dar provas do milagre do Senhor. Eu quero tocar Deus de promessa, mas quando eu tocar Deus de promessa, eu quero que você comece a visualizar as promessas de Deus se cumprindo na sua vida, na vida da sua família, na vida do seu filho, na vida da sua filha, na vida daqueles da qual você não vê solução se não for a mão do Senhor, o Mestre Jesus tocando e transformando. Eu quero aqui dar alguns arpejos, antes de tocar a canção, entregar a nota mais longa que meu pulmão aguentar. Eu vou fazer isso não para me aparecer, irmãos, eu não estou aqui para isso. Eu vou fazer isso para que os irmãos tenham provas de que Deus tem poder para transformar. E quando essa nota longa for dada e quando eu terminar, vocês glorifiquem o Senhor, eu vou tocar a canção, amém? Deus deve ser exaltado de diferentes maneiras. Louvor dados ao nome dele devem ser feitos de diferentes formas. Deus disse assim: André, faça isso para que as pessoas não duvidem que eu tenho poder. E eu vou fazer isso para que o nome de Jesus seja adorado, e logo vamos tocar Deus de promessa. Thank you.
vamos cantar, igreja? Sei que os seus olhos, sei que os teus olhos sempre atentos, os olhos do Senhor sempre sobre a nossa vida, sobre a sua vida o tempo todo. Ele é onisciente, onipresente. Antes de meditarmos na palavra do Senhor, Deus me deu uma experiência linda quando, no ano de 2008, eu fui convidado para gravar um CD em tributo a Israel. O lançamento desse projeto foi feito na cidade de Jerusalém, e Deus me levou para lá para que pudesse fazer um lançamento num congresso de um projeto só com músicas judaicas. E eu tive uma experiência muito interessante com a música judaica. Ou ela é uma música de lamento para nos quebrantarmos verdadeiramente na presença do Senhor, ou ela é uma música de festa e celebração para podermos agradecer e celebrar ao Senhor. Quando nós vemos o projeto que Deus tem para a nossa vida, nós temos que aprender a nos quebrantar na presença do Senhor. E quando participamos das maiores bênçãos de nossas vidas, devemos também saber festejar,
saber fazer festa. E eu gravei uma canção que eu quero compartilhar com os irmãos agora, que tem por título Rava Nagila. Diga assim comigo: Rava Nagila. Agora junto: Rava Nagila. Rava Nagila. Parabéns, viu, liderança, vocês estão muito bons na aula de hebraico. A igreja de vocês fala um hebraico fantástico. Rava Nagila quer dizer: venham cantemos, venham regozijemo-nos, venham todos nos alegremos. É uma convocação. E agora diga assim também: Revenu Shalom Alehem. Ora, Revenu Shalom Alehem. Olha, tem umas irmãs que falaram até língua agora junto. Né? Revenu Shalom Alehem quer dizer que a paz, que a bênção do Deus de Israel seja sobre a tua vida, amém? E eu quero tocar essa canção porque, como um filho pródigo, quando voltei para a casa do pai, eu vi um pai me restaurar com vestes novas, um pai que colocou um anel no meu dedo, me dando autoridade de filho novamente, um pai que colocou sandálias nos meus pés, representando que não era mais escravo do pecado, mas liberto no nome de Jesus, e vi um pai que se preocupou de fazer da minha vida uma grande festa. E minha vida é um Rava Nagila o tempo todo. Um Rava Nagila que passa por momentos difíceis, sim, mas que me dá sempre grandes vitórias, grandes crescimentos e amadurecimentos nas situações difíceis também. E nós vamos ter o apoio do telão. Se o irmão lá do vídeo puder soltar a canção Rava Nagila, o arquivinho aí, vamos ver se a gente encontra. E nós vamos fazer uma linda festa para o Senhor. Eu vou querer que vocês participem dessa festa para a gente celebrar o nome do Senhor e logo meditarmos na palavra do Senhor que será aberta em seguida. Um pouquinho mais de volume. Thank you.
Aleluia, a igreja inteira fazendo festa para o Senhor, amém? Lá no céu vai ser assim, vamos ficar de pé. Eu vou tocar um trecho de Reverendo Shalom Alehem. Aleluia, agora você vai parar com as palmas e vai dizer assim: alegria do Senhor é nossa força. Vamos dizer? Alegria do Senhor é a nossa força. Quando fala que é nossa, às vezes parece que não é sua. Diga assim: alegria do Senhor é a minha força. Alegria do Senhor é a minha força. Eu acho que quem está do seu lado ainda não se convenceu disso. Você vai abençoar a vida do seu irmão e vai dizer assim: irmão, a alegria do Senhor é a sua força. Fala isso para os irmãos que estão à sua volta: irmão, a alegria do Senhor é a sua força. A alegria do Senhor é a sua força. Ó, voltando com o sax, volta a música, as palmas. Glórias ao Senhor pela festa que estamos fazendo aqui. Pegue a sua Bíblia, vamos meditar. Irmãos, lá no céu a festa vai continuar melhor do que essa, irmãos. E lá vai ser por toda a eternidade. Irmãos, se Jesus voltar, eu não puder mais voltar aqui a essa igreja, porque os irmãos estarão lá, e eu também. Os irmãos vão seguindo o som, eu vou estar tocando lá em algum lugar. Vão caminhando pelas ruas celestiais. E a gente vai se encontrar lá e continuar esses louvores para sempre, amém? Como o relógio lá no céu não vai ter noite, só vai ter dia. E não vai ter relógio para remir o nosso tempo. Lá vai continuar, mas aqui a gente tem que parar e ficar com essa vontade de quero mais, para a gente viver essa esperança linda, vem? Mas algo mais importante, quando nós prestamos culto ao Senhor, quando nós cantamos ao Senhor, nós estamos dizendo para Deus o quanto Ele é adorado da nossa vida, amém? Mas quando a Bíblia é aberta, quando a palavra do Senhor é aberta, nós nos calamos e Deus fala através da sua palavra, amém? Quantos estão dispostos a ouvir a palavra de Deus nessa noite? Diga amém. Livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 9. Vamos ler um momento histórico na vida de um homem. Atos capítulo 9, amém? Eu estarei lendo na minha Bíblia, na minha versão, os irmãos acompanham a leitura. Verso 1: enquanto isso, Saulo ainda respirava ameaças de morte contra os discípulos do Senhor.
Dirigindo-se ao sumo sacerdote, pediu-lhes cartas para as sinagogas de Damasco, de maneira que, caso encontrasse ali homens ou mulheres que pertencessem ao caminho, pudesse levá-los presos para Jerusalém. Em sua viagem, quando se aproximava de Damasco, de repente brilhou ao seu redor uma luz vinda do céu. Ele caiu por terra e ouviu uma voz que lhe dizia: Saulo, Saulo, por que você me persegue? Saulo perguntou: Quem és tu, Senhor? Ele respondeu: Eu sou Jesus, a quem você persegue. Levante-se, entre na cidade, alguém lhe dirá o que você deve fazer. Os homens que viajavam com Saulo pararam emudecidos. Ouviam a voz, mas não viam ninguém. Saulo levantou-se do chão e, abrindo os olhos, não conseguia ver nada. E eles o levaram pela mão até Damasco. Por 3 dias ele esteve cego, não comeu nem bebeu. Repita após mim, igreja: abrindo os olhos, não conseguia ver nada. Por 3 dias ele esteve cego. Agora corra para o verso 15, irmãos, do mesmo capítulo 9, verso 15. Mas o Senhor disse a Ananias: vá, este homem é um instrumento escolhido para levar o meu nome perante os gentios e seus reis e perante o povo de Israel. Mostrarei a ele o quanto deve sofrer pelo meu nome. Então Ananias foi, entrou na casa, impôs as mãos sobre Saulo e disse: Irmão Saulo, o Senhor Jesus, que lhe apareceu no caminho por onde você vinha, enviou-me para que você volte a ver e seja cheio do Espírito Santo. Imediatamente algo como escamas caiu dos olhos de Saulo e ele passou a ver novamente. Levantando-se, foi batizado e, depois de comer, recuperou as forças. Saulo passou vários dias com os discípulos em Damasco. Logo começou a pregar nas sinagogas que Jesus é o Filho de Deus. Diga: Jesus é o Filho de Deus. Curve a sua cabeça. Pai do céu, consagramos, Senhor, agora nossas mentes e corações para a ministração do Espírito Santo de Deus que está aqui. Que esse Espírito Santo possa nos convencer do pecado, da justiça, do teu juízo, e convencer-nos também do teu amor, da tua graça e misericórdia. Um amor, Senhor, que excede o nosso conhecimento, um amor que chega a nós com promessas e que nos mostra a forma como o Senhor quer administrar a nossa vida em amor. Ajuda-nos, Senhor, a entendermos a tua palavra. É nossa oração que te fazemos no nome de Jesus. Assim, de forma reverente, irmãos, tome o seu assento. Paulo de Tarso, também conhecido como Apóstolo Paulo, foi um dos mais influentes escritores do cristianismo primitivo. As obras que Paulo escreveu, impelido pelo Espírito de Deus, compõe parte significante do Novo Testamento. Dos 27 livros que nós encontramos no Novo Testamento, 13 deles foram escritos por esse homem, da qual lemos o relato bíblico agora. Isso compõe 2/3 do Novo Testamento, que chega às nossas mãos como a palavra de Deus. Deus usou um homem como este, um hebreu, que tinha a cidadania romana, e isso lhe conferia uma situação legal privilegiada, porque ele nasceu na Turquia, em Tarso. Ele foi criado em Jerusalém, aos pés de Gamaliel, que foi um dos maiores professores nos anais do judaísmo. E quando falamos de alguém tão relevante como Paulo, como um homem tão importante, logo nós trazemos uma referência a nós mesmos e dizemos assim: Senhor Deus, como o Senhor usa homens como esse para serem tão relevantes? Paulo, ele foi um dos maiores missionários, foi um grande pastor, um grande orientador de igrejas. Paulo, ele foi alguém notável, que todo mundo cristão presta algum tipo de honra e homenagem a esse homem,
pela grande importância da sua vida. Quando nós analisamos as esculturas, as pinturas nos maiores museus do mundo, nós encontramos ali alguma figura, alguma referência sobre Paulo. Deus me levou para a Europa, visitei muitos museus ali e vi várias obras de arte que davam referência a Paulo. Mais do que isso, na Itália, na cidade de Veneza, eu vi uma catedral que foi construída e lhe foi dada o nome da Basílica de São Paulo. E é interessante notar que homens como esse, usados por Deus, têm histórias bastante significativas antes de sua conversão. Antes da conversão desse homem notável, da qual estamos destacando, esse Saulo, esse apóstolo Paulo, ele se dedicava a perseguir os primeiros discípulos de Jesus na região de Jerusalém. A história nos conta que Paulo participou da morte de Estevão quando foi apedrejado, e nós podemos notar que realmente houve uma conversão radical na vida desse homem para que se tornasse alguém usado por Deus. O relato que nós lemos nos mostra que esse Paulo, ele não se contentava em deixar de perseguir os primeiros cristãos nessa região, e quando foi fazer uma viagem para Damasco de Jerusalém, ele disse assim: olha, eu vou pedir aos sacerdotes, eu vou pedir uma carta nas sinagogas para poder ter autorização, para se eu encontrar algum cristão, alguém que está proclamando o ídolo de Jesus, algum discípulo desse Jesus, que eu não creio ser o Messias, eu não creio ele ser o Filho de Deus, eu quero cartas para ter autoridade de prender essas pessoas e trazer presas, para que sejam presas em Jerusalém. E no meio desse seu percurso, uma luz o envolve de tal maneira, ele cai por terra, aquela luz lhe ofusca a visão, mas ele percebe que a presença que lhe chega é uma presença divina, porque imediatamente ele diz, e o relato bíblico nos diz que ele diz assim: quem és tu, Senhor? Ele percebe sim que é a presença de Deus, mas ele pergunta quem é esse Deus representado através daquela luz que o cegava. E para surpresa dele: sou eu, Jesus, a quem você persegue. E ali o conflito começa a ser gerado na vida de alguém que estava perseguindo o próprio Deus na pessoa de Jesus, da qual ele não cria, mas ali foi confirmado que Jesus era sim o Filho de Deus. Mas algo incomum lhe ocorre. Ele perde a visão. Ele é levado pelos amigos para um lugar, para uma casa, e lá ele fica por 3 dias sem comer, nem beber, e ele está cego. E a ênfase que eu gostaria de dar nessa mensagem, que eu tenho certeza Deus vai falar a sua vida nessa noite, amém? A ênfase que eu quero lhe dar é que 3 dias esse homem esteve cego. E a pergunta que devemos fazer ao texto é essa: por que nos projetos de Deus para uma transformação radical na vida de Paulo, ele precisou vivenciar 3 dias e meio à escuridão, 3 dias e meio às trevas? Não era suficiente Deus lhe aparecer no caminho? Não seria suficiente ele cair por terra? Não seria suficiente apenas Jesus lhe falar aos ouvidos e ele confirmar a presença de Jesus para que as transformações ocorressem? Não. Para que a transformação de Paulo ocorresse de forma verdadeira e radical, foi preciso que ele vivesse por 3 dias e meio à escuridão. E para que a vida de Paulo mudasse radicalmente, era preciso que isso acontecesse. E o que o texto nos ensina, e a primeira verdade que eu quero trazer aos irmãos, é que também para que nós
tenhamos mudanças radicais em nossas vidas. Muitas vezes, no projeto de Deus, Ele vai permitir que vivamos alguns dias em meio à escuridão. Todos nós estamos sujeitos a vivenciar momentos de trevas em nossas vidas. E por mais que você tente fugir das trevas, circunstâncias, situações, o seu pecado, a sua desobediência, ou o pecado de alguém, lhe chega a vida e lhe faz mergulhar em períodos de trevas da qual nós nunca gostaríamos de estar. E a pergunta que nós fazemos como homens e mulheres que fomos adotados por Deus na pessoa de Jesus Cristo é essa: mas Senhor, eu sou o seu filho, por que estou vivenciando períodos difíceis na minha vida? O Senhor não me ama? E é muito fácil identificar algum problema na vida quando vemos pecado em nós, e Deus nos ensina: mude a sua direção, peça perdão, mude a direção da sua vida. Mas e quando não há pecado, quando não há mal, e tudo vai bem, você está bem espiritualmente, e a escuridão bate na porta da sua vida e entra na sua vida, e você se pergunta: por que, Senhor? Por que, Senhor? Por que, Senhor? E Deus hoje quer nos dar uma luz sobre isso. Como aconteceu com Paulo, uma grande verdade a ser considerada é que muitos de nós, muitas vezes, só poderemos enxergar melhor no escuro. Só conseguiremos enxergar o poder e a mão de Deus melhor na escuridão. Eu digo isso, irmãos, fruto de uma reflexão da qual vamos explanar, e que saiu de uma paráfrase, um parágrafo de um texto que eu li de um livro de um rabino que se chama Newton Bonder, Fronteiras da Inteligência. E numa das passagens que li, eu faço a leitura do parágrafo aos irmãos. Essa citação diz assim: é na escuridão que os nossos olhos começam a enxergar as luzes mais ocultas. Afinal, esta é a experiência nos finais de tarde, quando a escuridão nos revela as estrelas, as luzes que a claridade não nos permite ver. Vou repetir: é na escuridão que nossos olhos começam a enxergar as luzes mais ocultas. Afinal, esta experiência nos finais das tardes, quando a escuridão nos revela as estrelas, as luzes que a claridade não nos permite ver. Deus, Ele se revela a nós da maneira que Ele quer, amém, igreja? Sabe o que nós estamos acostumados? Nós queremos que Deus se revele sempre como o sol da justiça. E Deus às vezes quer se revelar a nós como a estrela da manhã. E ter a revelação do Senhor debaixo da luz do sol é tudo que a nossa expectativa é acomodada a enxergar. Mas às vezes Deus, no seu tratar conosco, percebe que é melhor que você o entenda e que você cresça debaixo da escuridão, sentindo a presença de Deus como uma estrela brilhando e sempre presente. Eu pergunto aos irmãos: se nós sairmos agora lá fora, irmãos, o sol está brilhando? Não. O sol sumiu, irmãos? Não. O sol deixou de existir, irmãos? Não. O sol está brilhando, só que não aqui, talvez no Japão e nas regiões vizinhas. O sol continua a brilhar, mas não está brilhando aqui. Se nós sairmos e o tempo estiver aberto e olharmos para o céu, nós veremos o que, irmãos? Estrelas, amém? Agora amanhã de manhã, quando você acordar, você vai ver o sol brilhar, amém? Aí você vai tentar enxergar as estrelas, vai dizer: cadê as estrelas? Você não vai enxergar,
E eu te pergunto, as estrelas sumiram, irmãos? As estrelas fugiram? E elas só voltam à noite? Não. As estrelas estão lá o tempo todo. Você não consegue enxergar, mas elas estão lá. E o que Deus quer nos ensinar com isso? Nós temos problema, irmãos, de enxergar Deus debaixo do sol, amém? Nós temos muitas vezes problema de sensibilidade à luz. E eu vou dizer para você, que quando Deus te coloca em trevas, é porque você não soube enxergar a Ele da maneira que deveria. Deus, Ele se revela sempre iluminando os nossos caminhos. Só que o nosso pecado, a nossa obstinação, a nossa desobediência, a nossa vontade de fazer a nossa própria vontade, não a do Senhor, nos torna sensíveis à luz do sol, da justiça. Nós estamos andando por um caminho, e logo Deus ilumina o nosso caminho, nos diz, vá por aqui, e aquela luz nos ofusca. Como, Senhor? Vá por aqui, nós vamos por aqui. E aí Deus fala, Ele não está entendendo, Ele não está me enxergando. Para que o irmão possa entender, existe um problema em muitas pessoas, que é sensibilidade à luz. Se o sol está brilhando demais, irmãos, você tem problema de enxergar as coisas com nitidez. Você é obrigado, você vê o sol e fala, ó, se eu sair assim eu não vou enxergar nada, eu tenho que colocar aquele Ray-Ban que eu comprei lá na Feira da Lua, é Feira da Lua que tem aqui, né? Aquele Ray-Ban original, incrível, eu comprei na Feira da Lua, original, paguei só 15 reais num Ray-Ban, e aí você coloca ele, e logo você sai no sol e diz assim, com Ray-Ban eu consigo enxergar. Você precisa de uma lente escura para poder enxergar. E para que os irmãos não vejam que eu estou mentindo, quantos irmãos, não que tenham Ray-Ban, mas que tem sensibilidade à luz, tem que pôr um óculos escuro para sair no sol? Levanta a mão para a gente ver. Olha, olha aí quantos irmãos. Lá em cima também, olha, tem vários ali. Irmãos, sabe o que acontece? Esses irmãos não vão enxergar com muita luz. E eu quero te dizer uma coisa. No escuro eles enxergam bem, mas no sol fica difícil. E sabe o que acontece com a vida espiritual de muitos de nós? Nós temos problema de enxergar. Nós somos sensíveis à luz. Quando Jesus se revela a Paulo, ele cai por terra e a luz do Senhor lhe cega. E nas trevas, por 3 dias onde passou, lhe é confirmada a reflexão da qual deveria ter, até que Ananias, chamado por Deus, tem um encontro com Paulo, e diz assim, volte a enxergar, e seja cheio do Espírito Santo. As escamas caíram dos olhos de Paulo, mas foi preciso que ele vivesse essa experiência em meio às trevas. E eu quero dizer para você, meu irmão, que no projeto de Deus, Ele vai permitir que você, que não enxerga direito debaixo da luz do sol, o enxergue como estrela da manhã. E se você está vivendo momentos difíceis na sua vida e você diz, Senhor, onde estás? E você olha para o céu só procurando o sol, você não vai achar Deus como o sol. Deus está dizendo, procure me enxergar de maneira diferente. Eu estou presente, eu estou aqui. Senhor, o Senhor me abandonou. Eu tenho medo do escuro. E o Senhor diz, não, eu estou brilhando, mas estou brilhando diferente. Eu sou a estrela que brilho e nunca te abandonei. Eu te amo, meu filho. Os seus olhos vão se abrir mais para que você possa me ver. Queridos, as maiores transformações que muitas vezes Deus vai gerar em nós, vai ser da maneira que nós não queremos, muitas vezes. Meus pais viveram trevas na vida deles, não pelo pecado deles, mas pelo meu pecado. E eu vou dizer para vocês, como meus pais sofreram quando me viram internado pela segunda vez,
desesperançado. Pastores, e eles olhavam para a minha situação e falavam: por que, Senhor? Mas aquelas trevas cessaram. E hoje, dos três filhos que o papai tem, o único que é pastor sou eu. O único que serve e dá muita alegria para os meus pais sou eu. E meus pais glorificam a Deus pela minha vida. E eu quero dizer mais para você. Eu cresci na igreja, irmãos. E o grande engano é crescer na igreja e achar que é crente. Porque quando a gente cresce na igreja, a gente sabe cantar, a gente sabe as histórias bíblicas, a gente ouve falar de Jesus. Só que a experiência que Deus quer que tenhamos pessoal não é uma experiência institucional. Institucional também. Deus quer que tenhamos uma intimidade, uma experiência única com Ele, de salvação, de transformação, de doação de vida, tendo Jesus como Senhor e Salvador das nossas vidas, mais do que Salvador, Senhor da vida. E a gente cresce na igreja e não dá valor para essas coisas. Quando tudo corre bem, nos tornamos crentes medíocres, crentes que não têm sede da palavra, crentes que não têm sede do ministério, crentes que não têm sede de poder servir, de se doar, de se entregar no ministério do Senhor. E eu era esse tipo de crente. Esses de um amigo meu jornalista, que tocava comigo quando eu tinha 11 anos na igreja, nós fazíamos um quarteto de clarineta. Eu comecei a tocar o sax com 23, mas tocava um pouquinho de clarineta quando tinha 11 anos. E eu lembro que fazíamos um quarteto, eu, meu irmão mais velho, e dois filhos de um casal da igreja. Pegávamos a partitura lá do cantor cristão, ou da harpa cristã, soprano, contralto, tenor e baixo, dividíamos e tocávamos no culto. E esses dias esse amigo meu jornalista foi fazer uma matéria de capa de uma revista que chama Up Gospel. E eu estava sendo convidado a ser capa dessa revista. E quando ele estava fazendo a matéria, ele disse assim: André, é incrível o que Deus fez na sua vida, sabe por quê? Lembra quando nós tocávamos lá na Vila Maria, a igreja que seu pai pastoreava? Eu falei: lembro, tu era o pior, tu era ruim demais, tu tocava mal demais, tu errava tudo. E eu confesso aos irmãos, eu não fazia diferença alguma, irmãos. E eu quero aqui nesta noite deixar uma coisa clara para vocês. Eu quero que os irmãos me interpretem da maneira correta. Eu não estou fazendo apologia ao mal, apologia às trevas, apologia ao pecado, mas eu quero dizer algo para vocês. O meu pecado, o meu erro, me jogou nas trevas, e essas trevas estavam me consumindo. E a minha recompensa seria a morte. O que eu merecia era a morte. Só que a misericórdia, a graça do Senhor nos alcança. E quando ela nos alcança, ela nos dá algo que não merecemos. E eu quero dizer algo para vocês. Foi lá nas trevas que eu conheci Jesus de verdade. Se não estivesse lá, talvez seria um crente medíocre até hoje. Não incentivo ninguém a viver as trevas, mas se lá você estiver, aproveite as transformações que Deus vai fazer na sua vida. Aproveite essas transformações, porque Deus te colocou lá para te tirar de lá e te dar vitória, porque Deus quer te ensinar lá. Sabe o que é estar no fundo do poço? Eu vou representar o que eu sentia quando estava mergulhado no problema das drogas. No fundo do poço, é uma escuridão só. Você vai tateando as paredes, só tem parede, não tem porta, não tem para onde sair. E se você quer sair por baixo, tem água, você se afoga. E quanto mais você se debate, mais você se cansa e mais você afunda. E quando eu pedi a misericórdia do Senhor na escuridão do fundo do poço da minha vida, o Senhor falava assim: olha para o alto. E eu olhava num ângulo que eu não conseguia
enxergar Deus. Eu falava, mas está tudo escuro. Ele falou, olha mais para cima. E sabe o que existe num poço quando você olha para cima e você está lá no fundo? Existe a saída do poço, que lá de baixo você enxerga ela tão pequena, só que lá brilha a luz. E quando eu virei e inclinei mais minha cabeça, eu vi uma saída. Eu falei, Deus, tem misericórdia de mim, me tira daqui. Aí Deus falou assim, eu vou estender minha mão até embaixo. E a sua função, sabe qual que é? Eu não vou te puxar pelo colarinho, não. Você vai estender a sua mão e vai agarrar na minha, eu vou te tirar daí. E aí eu só tive que levantar uma das minhas mãos, agarrar na mão desse Deus, que com poder me tirou de lá. E quanto mais eu estava saindo, mais aquela boca aparecia brilhando. E quando Deus me arrancou, eu vi a luz do Senhor brilhar na minha vida. Aleluia, Senhor. Eu quero dizer para você que mesmo no fundo do poço, por menor que parecesse, ela continuava a brilhar o tempo todo. Eu não percebia, mas ela estava lá. A situação que você vive, ou que já viveu, ou que vai viver, Deus está te preparando hoje para viver alguma situação que estamos sujeitos. No mundo tereis aflição. Temos que nos preparar para algumas perdas. Temos que nos preparar para o dia da aflição. E Deus está dizendo, qual testemunho você dará no dia da sua aflição? De desespero? Irá murmurar? Irá falar mal do Deus que te ama e que te salvou? Deus pede que você não faça isso. Deus quer te dizer, eu brilho da maneira que eu quiser na sua vida. Eu sei o melhor para você. E nas maiores lutas, nas maiores provações, nas maiores escuridões, é que eu vou me revelar para que você veja a minha luz, o meu poder, o meu amor, e é dessa forma que eu vou trabalhar na sua vida. Deus pede que você entenda hoje o mundo que nós vivemos. Nós temos um Deus tão poderoso que vai se revelar da maneira que Ele quiser e vai transformar a sua vida na maneira que Ele quiser. Sabe por quê? Ele é o oleiro. Ele é o Deus que molda as nossas vidas. Senhor, eu sou um vaso lindo. É lindo, mas não é forte. Deus quer derramar o óleo sobre esse vaso. E esse vaso só tem estrutura para receber metade, um óleo fraco. Deus quer derramar um óleo grosso na sua vida. E sabe o que Ele vai fazer? Ele vai quebrar você todo. E quando Ele quebrar, Ele não vai jogar fora não e vai fazer outro não. Ele vai pegar os mesmos cacos, vai juntar e vai moldar um vaso novo. E quando Ele estiver te moldando, Ele vai fazer um vaso mais forte, porque o barro, quando é reciclado, ele se torna mais forte. E sabe o que Deus vai fazer? Vai começar a derramar um óleo mais precioso sobre a sua vida. E você vai dizer, agora sim, agora eu tenho estrutura para ser alguém especial nas mãos do Senhor, amém? O mundo ocidental tem dificuldade de perceber a Deus dessa forma. E a maturidade espiritual está não em mostrarmos desespero no momento da angústia, mas mostrarmos convicção de que Deus nos ama e está regendo as nossas vidas da maneira que Ele quiser. Pare de murmurar, pare de questionar a Deus. Quem é você para questionar a Deus, o Criador do universo, o Criador de todas as coisas? Deus nunca deixou de te amar, Deus te ama. Ah, eu sou imperfeito, Deus te ama dessa forma também, Ele sabe disso, mais do que você. Só que Ele quer fazer algo tão especial, que Ele vai usar da maneira que Ele quiser, amém, igreja? A mensagem de hoje nos prepara de forma consciente para sermos alguém especial nas mãos do Senhor, amém? Tenha certeza que quando você passar pela escuridão e louvar ao Senhor na escuridão, enxergando Jesus, a presença dele como uma estrela sempre presente, Deus está te moldando para uma nova etapa da sua vida.
E você tem que saber aproveitar isso. Quando eu saí da clínica, a sede de agradecer a Deus pela minha salvação me fez começar a tocar um instrumento. E eu queria ser o melhor nesse instrumento. Não tinha ambição alguma, mas eu queria fazer o meu melhor para o Senhor. Quando estava num culto na Assembleia de Deus do Bom Retiro em São Paulo, Deus usou o pastor Gesiel Gomes num culto missionário. E no meio daquela multidão, nunca aconteceu isso comigo. Você, vem aqui. Eu olhava assim, nunca sou eu. Você vem aqui. Olhava assim, eu, é você mesmo, grandão. Eu levantei e fui. Esse pastor, ele ria. Ele falava assim, recém-convertido. Ele ria. Quantos irmãos conhecem o pastor Gesiel Gomes? Amém. Ele falava assim, querido, você é tão amado do Senhor. Deus te ama tão, você não tem ideia do que Deus vai fazer na sua vida. Eu olhava assim para minha esposa, a Alessandra, que era minha noiva, minha sogra do lado, irmãos, que terrível, minha sogra estava lá. Aí, ele falou assim, eu vou tocar nesse irmão e Deus vai trazer a mensagem do Senhor para a sua vida. Ele tocou no irmão, o Espírito Santo se apoderou daquele irmão, e aquele irmão falou assim, você vai ser um mensageiro meu, você vai ser um proclamador da minha palavra, eu vou te levar ao redor do mundo, eu vou te levar para outros lugares, e você vai ser um pastor na casa do Senhor. E eu escutava aquilo, terminou, sentei no meu lugar, a Alessandra toda orgulhosa, né? O noivinho dela foi escolhido para que Deus falasse, e a minha esposa, e aí, o que, que foi? E a sogra pescoçando, e aí, o que, que ele falou? Falou que eu vou ser pastor, que eu vou viajar pelo mundo, errou feio. Eu, pastor, eu viajando pelo mundo, eu acho que ele, alguém que estava atrás de mim, alguma coisa aconteceu. Irmãos, um ano depois eu gravava o meu primeiro CD, 6 meses depois Deus me levou para os Estados Unidos, um pastor fez uma agenda para mim, a primeira igreja que eu fui tocar, quando eu pisei o pé na igreja, eu olhei um homem, um pastor, cumprimentei o pastor, falei, pastor, eu já te vi de algum lugar? Ele falou, não, eu sou a cara do meu pai. Quem é seu pai? Gesiel Gomes. Era o filho do pastor Gesiel Gomes, que tinha uma igreja lá na Califórnia, em Los Angeles, e Deus me levou lá para cumprir a promessa dele na minha vida. Eu só tocava, não abria a boca para pregar. Ele falou, ah, hoje você vai tocar e vai pregar. Mas eu não sei pregar, se vira. Deus me falou que você vai tocar e pregar. Eu falei, Jesus, olha aí, Deus me levando pelo mundo para trazer uma mensagem também, não só musical. Quando terminou o culto, irmãos, vou terminar. Terminou o culto, aquela bênção, Deus me usou pela misericórdia dele. Uma irmã me chamou de lado e falou assim, irmão André, você crê em visão? Creio, minha irmã. Eu posso dizer uma coisa que eu vi quando você estava ministrando, tocando e falando? Posso? Pode. Eu vi você com vestes sacerdotais, com aquelas pedras, e eu via você subindo degraus, subindo uma escadaria. E sabe o que isso representa? Deus já me revelou que Deus está te preparando para o ministério pastoral. E você vai ser um sacerdote na minha casa, e Deus está te fazendo grau a grau, subindo cada degrau. Você acredita nisso? Aí não dava mais para acreditar. Amém. Eu, pastor, fui fazer um seminário só para aprender a pregar, porque pregava ruim demais, não melhorei tanto, mas Deus tem dado graça. Aí o meu pastor disse assim, André, mais do que ser um pregador, a nossa igreja quer consagrá-lo ao ministério pastoral. No ano de 2004, 15 pastores estavam ao redor da minha pessoa ajoelhada, estendendo suas mãos e me consagrando ao ministério pastoral. E por que, que eu conto isso para você? Tudo começou na desesperança e na escuridão. Tudo começou um jovem que não tinha esperança de viver, nem de fazer nada na vida. Tudo começou num jovem sem saúde, que fazia inalação o tempo todo para poder respirar, e aí Deus começou a fazer os milagres dele na minha vida.
E eu quero dizer para você que a grande virada, o grande projeto na sua vida talvez vai começar no momento difícil da sua vida. Só que as promessas do Senhor vão se cumprir. E Deus vai fazer de você alguém de valor, alguém especial, porque Ele te ama. Deus me traz aqui para falar desse amor. Deus me trouxe aqui para falar de adoração. Deus me trouxe aqui para falar de louvor. Eu quero dizer que eu vou ter a eternidade inteira e a minha vida inteira nesse mundo para proclamar o amor desse Deus que fez a diferença na minha vida. E quando eu vejo a diferença, tudo começou no pior momento da minha vida. O melhor da minha vida começou no pior momento da minha vida. E Deus manda dizer para você começar a se preparar para o melhor tempo da sua vida, que vai começar talvez no pior, e para você ter estrutura, para você ter coragem, para você ter fé, que Deus está na sua vida, no nome de Jesus. Deus tem projetos para a sua vida, no nome de Jesus. Deus quer fazer algo novo na sua vida, no nome de Jesus. Deus quer fazer algo diferente na sua vida, amém, igreja? Para de esperar só o perfeito e bom. Jó disse assim: eu conhecia esse Deus de ouvir falar, mas depois de sofrer tudo o que sofreu, falar: mas agora os meus olhos te viram, os meus olhos veem o próprio Deus. E ele foi multiplicado em bênçãos muito maiores do que já tinha quando era muito próspero. Deus quer que você tenha experiências especiais. Deus quer que você seja especial como Paulo foi. E Ele vai fazer da maneira que Ele quiser, amém? E quando você não aguentar mais, Deus vai mandar um Ananias na sua vida. E você vai ser cheio do Espírito Santo no nome de Jesus. Curve a sua cabeça, igreja. Pai do céu, abençoa a mente, Senhor, a vida, a alma, o espírito dos teus filhos nessa noite, Pai. Tem misericórdia dos teus filhos, Senhor, que murmuram contra ti, que questionam seus desígnios, que só querem te enxergar debaixo de bênção, Pai. Faça-os enxergar também à noite, debaixo de situações difíceis, onde lá o Senhor também está trabalhando, Pai. Abre a visão, dá a visão espiritual para a tua igreja, Pai. Faça-os enxergar além dos limites humanos, Senhor. Tem misericórdia, Senhor, das nossas vidas, Pai. Faça-os vislumbrar os projetos lindos que o Senhor tem para a vida deles, Senhor. Confirma a bênção na vida da tua igreja, Pai. E se há alguém aqui vivendo problemas de ordem existencial, espiritual, enfermidades físicas, problemas no relacionamento, na família, no casamento, relacionamentos com os filhos, problemas, Senhor, que chegam às nossas vidas, que nos mergulham na escuridão, Senhor, brilha o sol da justiça agora, Senhor. Traz a solução à alma abatida, Senhor. Faça algo diferente, Pai, e que o Seu nome seja glorificado, porque nesse dia o Senhor abre a nossa visão pelo Teu poder, para enxergar os Teus desígnios. Faz-nos especial, Senhor, como fez na vida de Paulo. Muda a nossa vida, que poderia ser de perseguidor para proclamador da Sua palavra. Muda a vida de um crente, Senhor, sem desejo de te servir, para um crente desejoso e com um ministério lindo que o Senhor vai doar. Levanta, Senhor, nessa noite missionários, obreiros, homens e mulheres que te louvam, Senhor. Levanta levitas agora na sua casa, Pai. Derrama o teu poder na vida da tua igreja, Senhor. Mostra, Senhor, que através de qualquer circunstância o Senhor está trabalhando. Ajuda-nos, Senhor. É a nossa oração que te fazemos, agradecidos. Obrigado, Pai. No nome de Jesus, amém. Amém. Se o Senhor falou o teu coração, mostra a sua gratidão para Ele. Eleve os seus olhos aos céus, aplauda o Senhor, porque pela sua voz ecoando nesse lugar. Aleluia!